Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. E, gente, hoje pra janta eu vou estar fazendo um lanchinho, um hambúrguer, né? E vou mostrar pra vocês como que eu faço, tá bom? Então acompanha o vídeo. Então, gente, pra fazer nosso hambúrguer, eu comprei esse pacotinho aqui, né? Que vem o pão pra hambúrguer. Comprei dois pacotinhos, cada um foi R$1,79. Bacon. Ali tem alface, tomate. O hambúrguer, né? Uma latinha de milho. Maionese ketchup. E requeijão. Aí agora eu vou começar. Eu vou fritar um pouquinho, né, esse bacon. Olha, gente, já coloquei o bacon aqui no fogo, né, pra ele poder fritar um pouquinho. Aí enquanto o bacon tá no fogo, gente, eu vou abrir, né, o pão. Prontinho, gente. Abre os dois pão. Aí agora eu vou passar o requeijão. Gente, ignore, tá? Esses gritos aí, que é meu marido tá jogando GTA ali com o irmão dele. Aí eles ficam numa gritaria doida. Aí vocês ignoram os gritos que vocês ouvirem aí, tá? Prontinho, gente. Eu só passei de um lado, ó. Eu vou passar mais um pouquinho nesse daqui, ó. Fica bem recheado, bem gostoso, gente. Ops, já ia passar do outro lado. Olha, gente, o bacon já tá fritando. Aí, enquanto isso, eu vou esquentar o milho, pra ele ficar quentinho, gente. Porque tava na geladeira, então tá gelado. Aí eu vou esquentar ele um pouquinho. Pronto, gente. Eu já acabei de dar uma fritadinha, né, no bacon. Não dá pra ver direito, gente, mas ele tá bem fritinho. Não dá pra ver direito, gente, mas tá fritinho. E aqui já coloquei o hambúrguer. E também já esquentei o milho. O alface e o tomate já tá lavadinho. Gente, eu já fiz uma bagunça aqui em cima. Aí essas coisas que eu não vou mais usar, né? Vou tirar daqui, né? Porque, gente, faço uma bagunça doida, ó. Prontinho, gente. Eu já fritei o hambúrguer. Aí agora a gente vai montar.
Aí a gente pode montar do jeito que a gente quiser, né, gente? Vocês montam do jeito que vocês quiserem. Aí aqui já tá o pão com requeijão, né? A gente coloca o hambúrguer. Aí agora, assim por cima, eu vou colocar o milho. Gente, vai ficar uma delícia. E assim, por cima do milho, eu vou colocar o bacon. Pronto, gente. Aí agora eu vou pegar uma alface. E a gente vai colocar assim por cima. Duas rodelinhas de tomate. E agora é só fechar. Prontinho, gente. Esse daqui já tá pronto. Já acabei, né? Ó. O alface ficou grande, gente, mas é assim mesmo. Que eu gosto de alface, gente. Então tem que caprichar na alface também. Gente, agora eu tô montando mais um. Só que esse eu vou fazer diferente, gente. Eu provei um pedacinho do outro e ficou uma delícia, gente, com requeijão. Aí eu vou colocar mais um pouquinho de requeijão assim por cima do hambúrguer, assim, ó. Delícia. Olha, gente, até bom que ajuda o milho pregar, ó. Ó, boa ideia. Bem legal. Olha, gente, tá escorrendo requeijão. Delícia. Agora eu peguei uma alface menor. E tomate. Daí agora a gente fecha o pão. Apertar um pouquinho. E tá prontinho, gente. Nosso lanchinho, né, da noite. Não vou fazer janta, minha janta vai ser esse aqui. Olha, gente, delícia. Olha, gergelim por cima. Gente, amo gergelim. Aí, aqui tem o ketchup e maionese pra jogar por cima. Aí tem mais dois hambúrguer aqui. Não sei se meu esposo vai querer comer mais, né, gente? De um, mas acho que vai. Aí eu vou ter que fritar mais um pra ele, né? Montar mais um pra ele. Gente, eu coloquei maionese e ketchup aqui já. E agora vamos provar.
Gente, tá uma delícia. Muito bom, gente. Então, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe o vídeo, deixe seu comentário. Um beijão e até o próximo vídeo. E a meta.